Sexta sintonia, então vamos direto para as notícias. Uma streamer caiu da cadeira e gerou um furdúncio. É, galerinha, eu sei que vocês ficaram estupefatos com a notícia. Sabe o que é mais da hora? Quando você encontra o Treta News e ele finge que não é ele. Né, Treta News? Eu vi você na minha festa de 10 milhões, Treta News!